Olá, bem-vindos a mais um workshop da Casa dos Dias de Bricolage. Eu sou a Cristiana e vou acompanhá-lo durante os próximos minutos com o objetivo de o ajudar a solucionar um problema da nossa atualidade, o teletrabalho e a necessidade de encontrar ou adaptar um espaço que nós tenhamos na nossa casa para o fazer. Ao longo deste workshop, vamos conseguir provar a todos os bricoleiros, a todos apaixonados pela bricolage, como é fácil de conseguir construir um espaço tão ou mais confortável e funcional do que aquele que temos no nosso local habitual de trabalho. Para me ajudar, tenho aqui comigo a Andreia Souza. A Andreia é decoradora de interiores e vitrinista, é super criativa, muito atenta aos detalhes e aos pormenores e é já uma repetente aqui nos dias de bricolagem. Andreia, obrigada por teres aceito novamente o nosso convite e bem-vinda aos dias de bricolagem. Muito obrigada, Cristiana, por este novo convite, por estar aqui novamente convosco. Tal como disseste, vamos realmente recorrer à necessidade de criar então um escritório, um ambiente mais adequado ao nosso trabalho atualmente, e estaremos aqui para dar algumas dicas, algumas sugestões. Vamos tentar criar dois cenários completamente diferentes. Aproveitando então um espaço que tínhamos já na casa disponível, disponível não, porque temos sempre a casa, digamos que já Organizada para o seu dia a organizada, dia. e vamos é que ter que a reorganizar para podermos criar esse novo espaço. De trabalho, muito bem. Em traços gerais, é isto que nós vamos aprender Sim. ao longo do workshop. Eu lembro que este workshop está a ser transmitido em formato live streaming nas nossas redes sociais, na nossa página de Facebook e Instagram. Poderá revê-lo mais tarde nas nossas plataformas digitais, no nosso site, no nosso canal de YouTube e na nossa página de Facebook. Se estiver a assistir em direto e tiver alguma dúvida sobre este tema, pode também aproveitar para colocar todas as suas questões e tem a possibilidade extra de ter uma resposta dada em direto. Se porventura não conseguirmos dar essa resposta em direto, também não precisa de se preocupar, porque logo no final do workshop eu e a Andreia vamos dar as respostas em falta. Andreia, começamos? Sim. Aliás, eu se calhar vou começar por dizer, eu quero criar um escritório na minha casa. Por onde é que eu devo começar? Qual é a minha primeira preocupação? É assim, a primeira preocupação que nós deveremos ter é ver qual o sítio onde nós vamos poder reaproveitar o espaço ou redecorar o espaço. Por norma, conseguimos montar no quarto, apesar de que os quartos, por vezes, também já podem estar um bocadinho saturados. E podemos eventualmente também recorrer a um espaço da sala que esteja já utilizado, mas que nós podemos reestruturar. Estrutural. Neste caso, vai ser isso que vai acontecer. Ou seja, nós estamos numa sala, Certo? Estamos aqui este numa já sala tem uma onde vamos. pré-decoração, mas eu Sim. preciso do espaço para trabalhar, preciso de Claro. garantir que vou ser produtiva no meu trabalho, que estou a Certo. ter todos os cuidados para garantir também a minha saúde mental. Isto não serve. Não, ou seja, nós temos aqui um espaço onde temos esta pequena estante, que neste espaço será o sítio mais adequado para nós agora o reutilizarmos, redecorarmos, digamos assim, e o que vamos fazer é retirar agora toda esta informação que temos aqui e vamos transformar este espaço, num pequeno escritório. Escritório. Como eu disse há um bocado, nós vamos tentar criar dois escritórios diferentes, até para também demonstrar que existe vários materiais, onde por vezes as pessoas acham que fica muito caro criar novos espaços em casa, e com materiais às vezes bastante acessíveis, nós podemos fazer situações completamente diferentes. Neste caso, Andreia, vamos utilizar uma sala. Isto poderá ser um escritório apenas temporário e não Sim, permanente, sim, certo? sim, sim. A Ou qualquer seja, momento nós podemos certo. retirar as nossas coisas de trabalho e colocar uma decoração normal. Sim. Portanto, vamos começar agora aqui para termos um bocadinho mais de espaço. Vamos ajustar aqui para podermos. Aproveito para dizer que por vezes um pequeno cesto serve para nós termos todas as nossas ferramentas, que neste caso vamos utilizar algumas e que no fundo estavam a decorar, mas dissimuladas na mesma.
colocar nesta peça aqui. Algumas peças nós já temos cá em casa, outras nós tivemos que adquirir para transformar esse espaço. Pronto, esta peça vamos pegar e vamos recolocar. Neste caso, nós tivemos que já preparar o espaço para não estarmos aqui a perder grande tempo, certo, e para podermos demonstrar os dois cenários. O que nós vamos fazer agora é pegar em alguns elementos. Neste caso, é um conjunto de 3 cubos. Fazemos assim para podermos ter mais visibilidade. Pronto, isto são peças que podemos encontrar no Leroy. Tudo que nós vamos utilizar aqui, e mesmo que já estava cá em termos mesmo de decoração, já temos disponíveis já está nas nossas lojas, na nossa loja. Quer online, quer nas nossas lojas físicas, portanto, só darem asas à vossa imaginação. Aqui nós vamos começar por criar primeiro a nossa base de trabalho, que é a secretária, onde vamos ter a necessidade de recorrer às tais ferramentas que por norma temos em casa. Neste caso é um barroquinho também. Pronto. Como eu disse, nós já temos alguns elementos colocados, outros vamos ter a necessidade de os colocar. Neste caso, o que é que nós temos de ter em atenção? Que tipo de parede é que nós temos? Se é parede peladur, se é uma parede normal, para também podermos escolher o material adequado. Neste caso, estás a querer falar precisamente, iríamos precisar de uma bucha. Existem buchas para vários materiais, umas específicas para materiais ocos, existem aquelas para materiais mais maciços. Essa indicação aparece sempre nas embalagens, mas também, caso tenham alguma dúvida, é só procurarem o colega da secção de ferragens, que ele dá essa informação e ajuda a escolher, neste caso, o parafuso e a bucha indicada para o que precisam. Certo. Poderíamos também forrar a parede para criar um ambiente mais agradável, mais harmonioso, com um papel de parede. Podíamos fazer uma pintura, mas como não vamos conseguir fazer agora, pronto, vamos deixar só essa dica. Neste caso da pintura, Andreia, já que estamos a falar neste momento, temos um fundo branco. Não sei se é a cor mais adequada ou não para termos num escritório. Assim, qualquer cor, digamos que é adequada, tirando cores escuras, que por norma não são adequadas a esses espaços. Mas podemos perfeitamente, porque também temos que enquadrar com o resto da decoração. Neste caso, porque é na sala, essencialmente, sim, certo? Sim, terá que ser uma cor ligeiramente mais leve, mais suave, mas também tem a ver com o gosto pessoal. Pessoalmente, vou sempre para tons mais claros. Neste caso, nós até poderíamos jogar na mesma com o branco e termos só uma parte adaptada a outra cor, que nos faz um fundo, digamos, um plano, que nos faria sobressair ainda mais o nosso espaço. Mas, como eu disse, não temos esse tempo. No caso também de quererem pintar a parede, é sempre importante seguir todas as regras. Nós temos uma série de workshops nas nossas plataformas digitais, por exemplo, no nosso site, que o vão ajudar a perceber tudo aquilo que precisa, desde a parte da preparação de todos os materiais que estão à volta, desde a parte de tapar fissuras, no caso delas existirem. Temos também o primário, que convém sempre passar em primeiro lugar, e depois a parte das tintas. Neste momento, aproveito também para referir que nós já temos a possibilidade, se não sabe qual é a cor que vai utilizar, temos embalagens mais pequenas. É mesmo uma questão de testar num dos cantinhos da parede. Se não gostar do efeito final, é uma questão de escolher outra cor. Mas o ideal é mesmo pedir. O que se torna bastante prático, porque por vezes nós temos a noção de uma cor e ao aplicar não temos essa certeza de que vai ficar exatamente como nós queremos. Isso é uma boa opção de parte da Leroy, e que permite aos clientes de podermos ter, em vez do uso de uma lata inteira, temos essas pequenas amostras
que numa pequena de mão já temos essa... Já temos o resultado. Essa perceção. Pronto, vamos então começar por montar a nossa base da secretária, que neste caso escolhemos dois suportes que são metálicos. Isto porquê? Porque tivemos em conta que neste momento já existe na nossa sala um elemento, que neste caso é o candeeiro, que é em madeira e também preto, e por isso vamos criar aqui uma situação que está um bocadinho, como temos também o fundo branco, para não ficar assim, vamos então fazer aqui um bocadinho de contraste nesta situação. Estes suportes têm estas duas peças, que no fundo eu vou exemplificar aparafusando esta, e depois levará este encaixe, que fará melhor... Dá um reforço extra. O seu reforço extra. É sempre importante também, quando compramos este tipo de suporte, termos em conta, quer seja a dimensão do que vamos aplicar em cima, e também o peso que cada uma delas aguenta, certo? Sim, sim. Isso é verdade. Para além destes, nós também temos outras opções. Trouxemos apenas duas, mas existe um vasto leque de suportes. Poderíamos eventualmente utilizar também estes de madeira, que podem ser utilizados também para prateleiras, para outro tipo de situações, mas fica também esta indicação. Neste caso, também são grandes, mas podiam ser eventualmente um tamanho mais abaixo. Ou o contrário, sim. Portanto, vamos agora tentar fixar. Vamos, depois eu se calhar vou-te pedir ajuda, se me consegues chegar ali os parafusos. Okay. Agora vou aqui, vamos fazer um bocadinho de barulho. Vale a pena fazer o resultado. Neste caso eu vou utilizar apenas dois parafusos, porque este é-nos um bocadinho mais inacessível. Mas depois, com uma chave de fenda, seria necessário colocar os três para ficar mais reforçado ainda. Eu vou desviar um bocadinho esta planta aqui. Por vezes há essa necessidade de colocarmos as peças todas. Aqui já temos... importante será referir que, por norma, as secretárias são colocadas a uma altura mais ou menos entre os 76, 80, não mais do que isso e não a menos do que isso. Neste caso, nós já antecipamos essas medidas todas e virá a ficar nessa altura. Portanto, a peça que estás a aplicar não está abaixo desses 70, é isso? Não, está assim, ou seja, a secretária, neste caso, vai ficar ao nível que é... são os 70. São os 74. Ok. A 72. Eu vou precisar agora da peça, de outro parafuso. Como eu referi, nós vamos ter que encaixar aqui esta peça, que é de fácil encaixe, e vamos ter que antes de fazermos este tipo de furos, podemos sempre fazer as marcações na parede, depois sim, vão é ficar o ideal. Tapadas. Pronto, com é o que eu tinha dito, nós aqui não estamos a demonstrar isso, porque já está tudo pré... Já perdimos. Definido. Mas aí os dois, obrigada. Agora vamos novamente. O principal. A peça. Obrigada. Isto tem, atenção, que tem um encaixe próprio. Por vezes nós andamos aqui atrás, mas depois é fácil simples, de perceber que ele só encaixa assim. Porque ele tem aqui uma ranhura e só tem aqui o sítio da colocação do novo.
parafuso. Pronto. Neste caso, nós estamos a aplicar uma secretária bastante pequena, né? Certo. Porque no fundo não vai ser para uso diário e constante. Vai ser um apontamento que nós temos, onde em vez de estarmos a trabalhar num sofá ou assim, estamos um bocadinho e com este espaço. E conseguimos assumir uma postura mais confortável. Sim. Porque como vão reparar, isto é uma peça extremamente estreita, o que existe em várias medidas, e depois nós podemos definir também, consoante o espaço que temos, isto podia ser perfeitamente um local de trabalho diário. Teria que ser uma peça maior. Até poderia ser um espaço de refeição, eventualmente, desde que sim, nós depois tratássemos... Sim, teria que as medidas estarem devidamente adequadas. Neste caso, eu não vou parafusar esta tábua ao suporte, porque depois nós vamos ter a necessidade de retirar novamente para criar um novo espaço. Mas no caso, em casa, o ideal é sempre parafusar, porque senão corremos o risco de que caia, certo? Claro, aí temos de ter em conta a dimensão da nossa base, sim, para escolher o parafuso adequado a isso. Neste caso aqui, nós também poderíamos, temos a madeira em cru, mas também poderíamos utilizar um verniz, quer em color, quer um verniz com um bocado de cor. Sim, no caso também nós tínhamos temos trazido aqui aí para também a opção demonstrar do verniz. Sim. Há várias cores, efetivamente. Há vários acabamentos também. Sim. Neste caso, trouxemos um acetinado, porque acaba por ser um bocadinho mais fácil para uma limpeza com um pano úmido. Mas há vários tipos de acabamento, se preferir mate, se preferir mais brilhante. Vai depender do efeito que quer na sua parede. Claro. Agora, vamos já definir um pré-enquadramento com estes três cubos, que no fundo também nos vai servir para... quer para decoração, quer para... apoio, para otimizar a nossa... O que nós vamos reparar é que temos de ter em atenção, quando fizermos colocarmos as medidas, se nós fizermos eventualmente assim, isto tem uma medida, mas depois temos de ter em conta sempre qual é o distanciamento que vai da altura da peça até ao encaixe. Neste caso, nós, quando estivemos a fazer estes furos, estivemos precisamente a colocar as peças medidas, e a perceber... quer na vertical, sim, quer... Portanto, isto agora... digamos que... julgo que está. Pronto. Temos aqui... o outro... aqui, se calhar, vou pedir um bocadinho de ajuda, porque já estamos sobre este. Acho que aqui já está. Mais para aqui. Não estás. Aqui. Encaixou-te. Aqui já está. Sim. E temos agora este, que se calhar também te vou pedir ajuda. O que também temos de ter em conta é que, realmente, se repararem, existe uma pessoa mais alta, uma pessoa mais pequenina. E por vezes a gente não tem isso em atenção, mas se isto é de acesso a várias pessoas na casa, é preciso ter esse cuidado, ou seja, que esteja à altura das pessoas que vão utilizar o espaço. Sim, corretamente. Agora, para não ficar assim tão despido, ou seja, nós vamos utilizar, digamos, algumas peças do que tínhamos já na nossa estante, para não ficar tudo arrumado numa caixa, e no fundo vamos dar vida ao nosso escritório. Esta parte aqui, eventualmente, poderá ser acharem estranho porque os livros saem fora, mas é o que eu dizia, isto não é um escritório permanente. A seguir é que nós vamos dar essa outra oportunidade e aí já temos, mas temos sempre essa possibilidade, que podemos usar assim, podemos também usar assim, podemos perfeitamente ter à mão uma história. Pronto, está um bocadinho alto. Lá está para... normalmente são os pais que vão ler as histórias, os mais pequenos. Pronto, vamos dar ali um bocadinho também de cor. Isto aqui, que anteriormente servia-nos de um vaso,
Mas nós, como também precisamos de elementos para guardar as coisas que normalmente utilizamos nas secretárias, podemos perfeitamente transformar. Temos aí algumas canetas. Ou seja, a importância aqui é sempre reenquadrar as coisas para não as deixarmos de utilizar. Pronto, eventualmente, vamos pôr aqui um elemento e podemos. Temos aqui os livros que, se estamos a falar de um escritório, vamos dar mais ênfase aos livros e perfeitamente pode estar na mesma na nossa secretária. Temos ali um espaço vazio que podemos, ou então, para não subcarregar, podemos perfeitamente dar este espaço assim. Vamos colocar aqui. Neste caso, agora aproveitaríamos a cadeira que até já estava a decorar o espaço anteriormente. Este nosso cestinho poderíamos continuar a enquadrá-lo no nosso espaço. Fica arrumado, tem a sua utilidade na mesma. Pegaríamos nesta cadeira, colocaríamos aqui e o nosso vaso, que poderia eventualmente voltar ao mesmo sítio ou então reenquadrá-lo aqui. Ou seja, no fundo já temos aqui um escritório montado. O mesmo espaço, um efeito totalmente diferente, pode ser temporário, permanente. Pronto. Aqui podemos já trazer a parte da iluminação, ou então deixarmos ficar. Quem está aí a trabalhar à partida está voltado para uma parede, dependendo da luz que tem em outros pontos, precisamos ou de um ponto de luz na secretária. Sim. Mas como não é muito grande, se calhar se conseguirmos uma opção mais direcionável de pé, acaba por facilitar. Sim. O que nós vamos aqui ter é um problema que vai ser resolvido, é que só temos aqui nesta parede um ponto de luz, que nos fica um bocadinho distante da nossa secretária. Daí que nós trouxemos várias opções. Aí voltamos a ir à nossa caixinha de ferramentas. Neste caso já existe disponível várias opções em termos de cores, em termos daquilo que nós precisamos de colocar aqui ligado. Conseguimos ter aqui duas entradas USB, neste caso, por exemplo. Conseguimos associar cores, conseguimos associar formatos. Portanto, é escolher mediante aquele que seja o nosso objetivo e se queremos efetivamente esconder ou se queremos dar destaque à peça. Eu vou dar destaque a esta peça, que me parece bastante interessante, porque no fundo, por vezes, nós temos que passar os cabos pelo chão e, sendo isto em madeira, que acho que está bastante interessante, que até vou optar por abrir. Acaba por ficar mais... Mais dissimulada. Não é o caso nesta parede, mas para identificar que é uma peça completamente diferente, vamos usar este cestinho. E neste caso também estamos aqui a falar de três pontos de luz. Estamos a precisar de um. Ou seja, até só precisamos de fazer com que ele chegue a essa ponta da sala, certo? Pronto. Nós, como eu tinha dito, não vamos aplicar agora. Sim. Para não ser mais um elemento que nós temos que retirar no próximo cenário que nós vamos agora demonstrar, mas já fica aqui a demonstração de que esta peça é completamente diferente de todas as que estamos habituadas a ver. Seria a peça que tu usavas neste espaço. Falámos também em, neste tipo de cabos, andar pelo chão. Nós temos sempre a opção de os esconder ainda de mais uma forma, que é colocar uma calha. Sim, se for seguida pela parede, e em termos de cabos espalhados por cima da nossa secretária, também é fácil de solucionar, porque já existe uma série de... Sim, nós não conseguimos foi trazer tudo agora, porque depois também passava a ser muita informação, mas como a Cristiana disse, qualquer pessoa depois pode solicitar essa ajuda a algum colaborador.
Isto vamos manter aqui assim, isto vamos guardar, se for necessário voltamos a colocar. Portanto, vamos agora voltar a desmontar tudo isto e vamos voltar a transformar. Nós vamos precisar de espaço para nova. Então vamos fazer assim. Isto passa para aqui. Isto vamos colocar aqui. Já foram uns livros. Vamos tirar esta. Peça neste caso, Andréia, temos exatamente a mesma sala, temos exatamente o mesmo espaço, só vamos dar uma opção diferente, que esta pode realmente... Seja uma opção com mais espaço ainda. E vamos ter ainda mais arrumação até nesta situação, certo? Ainda mais arrumação. Assim, eu lembro a quem nos está a assistir que se quiser, entretanto, ir colocando as suas questões, estamos cá para os ajudar, portanto, estejam à vontade. Nós vamos precisar aqui de espaço, logo vamos ter que voltar. Vamos voltar aqui ao início. Agora vamos montar, que já vou falar sobre isso. Isto nós voltaremos a falar. Então agora basicamente vamos retirar os cubos e vais retirar aqui a base. Sim. Ou seja, isto é de fácil arrumo. No fundo, nós também poderíamos enquadrar estes cubos com os novos cubos que vamos demonstrar, que é uma marca que se chama mesmo Cubo. Neste caso, a marca é a marca Spacel, que é uma das nossas marcas da casa, e é o modelo Cubo. Vamos ter que arranjar aqui um bocadinho de espaço. Vamos querer colocar isto aí em cima, não é? Sim, vamos tirar as peças da caixa. Aproveitamos já para... Até podemos... Eu vou tirando isto, não te importas de ir tirando aí as peças. Este... Sempre um bocadinho de barulho. Olha, já está. Já tiramos. Se puderes colocar aí para não perder. A ferramenta magnífica. Aqui é a tesoura. André, eu vou começar. Vou começando aqui a separar as peças. Nós, neste caso, estamos a utilizar uma estante que é uma estante de cor branca, mas existe várias opções de cores, dependendo do gosto de cada pessoa. Existe carvalho, existe branco, existe cinzento, existe preto. Sim. É mesmo uma questão de perceber aquilo que faz mais sentido para a casa de cada um, neste caso, para o escritório de cada um. Sim. Para além das cores, também existe tamanhos. Certo. Ou seja, este modelo, esta linha, tem o tamanho de 4 até 1. 4 peças numa só. Tem o de 3, o de 2, que é o que vamos montar, e tem depois o de 1. Ainda tem depois uns acessórios, que nós vamos demonstrar alguns, que nos podem transformar o espaço. Portanto, é fácil montagem. Vamos aqui montar o puzzle. Se calhar fazemos assim para eu poder, se calhar, ter a tua ajuda. Já caiu aqui uma peça, nos faz falta.
Nós optamos por fazer esta montagem aqui porque efetivamente é algo que parece muito complicado, mas não é, é muito simples. E portanto vão ver que isto é muito rápido e não há razão para não o fazerem nas vossas casas. Vamos ter que... Pronto, por norma é sempre necessário colocar, usar uma nova ferramenta que é o martelo. Basta também de só um pequeno toquezinho. Certamente este elemento já é algo conhecido por várias pessoas, mas no fundo... Vamos lhe dar uma utilização um bocadinho diferente. É isso. Agora deixa-me ver se dá uma destas peças, a ver se não nos enganamos. Acho que não. Isto não, isto é o interior. E há de haver aí um topo. Este é o interior. Ou seja, sim, porque nós depois vamos ter, falta-nos duas peças. Sim. Não. Nós a dizer que era fácil e agora estamos aqui à volta com os encaixes. Isto também às vezes acontece, brincamos um bocadinho e transformamos num puzzle. Okay. Podem sempre tentar envolver a família a fazer este puzzle, esta montagem e tentar perceber quem é que acaba mais depressa, mas que deixa o trabalho melhor acabado também. Isso também é importante. Este é assim, não é, André? Sim. É melhor ser isto. Não quero estragar o teu trabalho. Não, acho que sim. Tá. Pronto, temos mais umas pecinhas, se quiseres colocar aí. Vão reparar a posteriori que já temos alguns cubos montados, mas quisemos exemplificar este. Faltamos a outra. Sim. Se conseguimos aqui a primeira. Esta é a parte na qual não convém de todo usar um martelo, porque senão vamos estragar. Vamos danificar o nosso móvel. Isto depois ainda tem uns parafusinhos. Por norma traz uma chave. Podemos sempre primeiro apertar um bocadinho com a própria mão, só para ele ficar um bocadinho mais no sítio. Também podíamos novamente utilizar a nossa máquina, mas eu teria que estar a mudar a ponteira. E assim também percebemos que estas peças trazem, se realmente não tivermos a ferramenta necessária em casa, já vêm... Que não está a girar. Por vezes também acontece, que é o parafuso poder ou não encaixar corretamente à primeira. Nada que nós não solucionemos. Queres que eu tente esse? Não, acho que é mesmo aqui que fica um bocadinho. Certo. Cuidado aí, então. Não há desculpa para não fazer, que é só testar. Então, com licença. Desculpa. Não sei se a minha chave será diferente da tua. Pronto, aqui. Mas assim eu já tenho desculpa. Surgiu um pequeno problema que não é habitual.
mas que pode acontecer. Sim. O que teríamos que fazer, eu julgo que por acaso agora já estamos a conseguir e não vamos ter que recorrer a uma solução. Neste caso também nós não vamos tapar os parafusos, sim, que não se justifica para o efeito que estamos aqui a tentar demonstrar, mas por norma nas embalagens vem sempre este tipo de autocolantes que serve precisamente para tapar quer os parafusos, quer entretanto os furos que estão no interior, não sei. Nós vamos se é fácil de ver. Não sei se conseguem ver ou não, mas eu vou depois levantar a peça quando acabar de montar e já vão verificar e perceber porque é que tem tantos furinhos no meio. Distribuímos um bocadinho. Como é que ele não ia resolver? Agora era aquele momento que quem está a assistir do outro lado podia juntar-se a nós para vir aqui apertar estes parafusos. Também precisaríamos... Quer ser um bocadinho mais rápido. Demais. Isso quer dizer que estaremos a ficar sem tempo para... Não. Ainda temos... A ver se conseguimos. Também acontece. Muita gente deve estar a perguntar porquê que as meninas não estão a utilizar uma máquina. Estamos assim, a utilizar também as... no fundo. As opções que vieram na embalagem, já banhei na embalagem, se não tiver uma máquina consegue perfeitamente cumprir o efeito. E também para demonstrar por vezes que não pode ser tudo facilitado. É terapêutico estar a apertar os parafusos também. Bricolagem, terapia. Aqui ao mesmo tempo a funcionar. E pronto. Passamos no teste? Eu acho que sim. Vamos testar. Ou seja, temos aqui uma pequena estante com duas divisórias que é sempre útil e que tem vários acessórios que nós depois podemos adaptar. Pegaste no paninho muito bem, vamos só dar um jeitinho e vão perceber já os acessórios. Neste caso nós podemos utilizar para, se eu quiser colocar uma peça maior, eu vou precisar, sim, efetivamente deste cubo desta dimensão, mas se eu quiser aproveitar para colocar coisas mais pequenas, eu vou conseguir aproveitar, precisamente por isso é que estão aqui os furos nas laterais, porque conseguimos aplicar quer prateleiras. Ou seja, nós esta linha, que se chama mesmo o cubo, é bastante prática porque traz várias vertentes. Neste caso é só uma prateleira, traz também algumas instruções que são bastante interessantes, ou seja, nos dá a indicação de como as podemos utilizar. Daí ter furos em várias localizações, portanto pode ficar na vertical como na horizontal. Neste caso, nós vamos poder montá-la aqui. Também já temos a peça semi-montada. Neste no caso, interior traz sempre as suas instruções, mas será de fácil acesso, esperemos isso. Nós. O semi-montado, neste caso, foi unicamente encaixar aqui estas duas pecinhas. E estas deste lado, e já está. Pronto, vamos ver agora qual será a melhor situação para colocar. São peças, encaixes diferentes, que de um lado ficará já encaixado, do outro lado nós vamos, ele faz tipo uma mola. Vamos ver. Nós testamos noutra peça, a ver se não... Pronto, e no fundo
encaixamos primeiro de um lado e do outro lado a molinha que trazia fez o outro encaixe. Certo. Isto vai nos servir para... Numa mesma parede. Numa base. Que servirá, digamos que, uma perna da secretária. O que é que acontece? Eu vou ter que movimentar aqui o tapete, porque senão vamos ficar com um desnível. Vamos movimentar aqui. Já está, já está, já chega. Ou seja, dentro do mesmo espaço, vamos criar o nosso novo escritório. Podemos já reorganizar algumas peças para não ficarmos com tudo aqui. Neste caso também, se quiséssemos aqui esconder algo, como estamos a usar uma sala, poderíamos ter optado por aplicar nesse sítio uma gaveta, uma porta. Isto tem gavetas, tem porta, tem a prateleira. Gaveta, porta, a prateleira. E depois ainda nos teremos esta divisão que nos permite. Eu por acaso esqueci-me de trazer. Acho que tens aí. Vai identificar para que é que serve. Limpamos já esta. E devem estar a perguntar como é que vamos colocar ali a base ou o topo de uma secretária. Já vamos identificar. Neste caso, aquilo ficou mais ou menos à altura de que tinhas a tua secretária. Também pensaste certo, nisso? Porque cada cubo tem mais ou menos 30, 36, diz aí as medidas, 36. Pronto, e no fundo vai-nos servir isto de apoio à base, onde vamos pegar agora num outro elemento que existe, que até temos aqui de base a esta mesa, que são os cavaletes, que são elementos bastante práticos. Este vamos colocá-lo aqui. Só recolocar aqui. Este cavalete é um cavalete também bastante prático, que no fundo ele tem estas peças aqui, é de fácil montagem também. E no fundo, depois nós vamos utilizá-lo para ajustar a altura e nivelar com esta peça. Vamos colocá-lo aqui. Aqui o tapete já não interfere tanto. Vamos até colocá-lo um bocadinho para trás. Aqui primeiro colocaríamos um tampo. Só para exemplificar. Neste caso, nós optamos por um tampo branco, mas existem vários tampos e várias medidas também. Existem madeira cru, existe, pronto, que no fundo também temos aqui este que nos pode servir precisamente para demonstrar isso e que também podíamos utilizá-lo para o tampo de uma secretária. E temos este que é bastante prático. O que nós vamos reparar é que ele não está à largura deste cavalete, mas o que é que pode acontecer? Podemos perfeitamente depois cortá-lo ou então escolher uma peça à medida mais adequada para cada um. Mas como era um bocadinho apertado, optamos por, neste caso, ele até está nivelado. O que é que acontece aqui? Nós podemos usar, digamos que esta perna, e já deitamos outra vez os livros abaixo. Recolocá-los aqui. Este tapete, damos aqui um jeitinho. Pronto, como dá para perceber, ele é demasiado grande para aqui, mas podemos sempre depois cortá-lo. Neste caso, vamos deixar ficar assim, porque vamos identificar outra maneira.
neste caso, conseguiríamos ainda ter aqui um espaço de arrumação extra. Sim, já vamos demonstrar isso, ou seja, pronto, no fundo depois teríamos este módulo que pode perfeitamente crescer aqui a nossa estante, o nosso espaço de arrumação. Vamos passar só aqui um paninho porque isto está com um bocadinho de pó. Enquanto vais passando o paninho, eu vou aproveitar para dizer a quem está do outro lado e à partida pode nem saber. Nós estamos a fazer este workshop em direto da Leroy Merlin de projetos, que é em Telheiras. Esta é a única loja da Leroy Merlin que tem um serviço de decoradora de interiores. Portanto, se alguma vez precisar deste tipo de serviço, já sabe, passe por cá. Peço desculpa, eu referi decoradora de interiores, estamos a falar de uma designer de interiores. A qualquer momento pode realmente procurar-nos através do nosso site ou vindo cá à nossa loja. Estamos novamente a recolocar todos os elementos. Andréia, neste caso, tu estás a utilizar a parede, porque é o que nós temos, é o local indicado, o local ideal para nós trabalharmos, é voltados para a parede? Assim, eu, pessoalmente, tento sempre que não seja virado para uma parede, mas, infelizmente, por norma, é o que nos é o que temos destinado, digamos assim, é sempre uma parede. Mas se nós pudermos utilizar uma parede que esteja próximo de uma janela, eu aconselho, porque, digamos, temos sempre mais luz natural, dá-nos outro ânimo para estar a trabalhar do que estar virados para uma parede. Daí que eu também há um bocado disse que poderíamos realmente, com uma cor, definir, ou com um papel de parede, criar um espaço completamente diferente, já para não sentirmos que estamos completamente desvirados. Trabalho para estar mais confortáveis também. Portanto, deixa eu vir para aqui. Então, digamos que isto será uma área que estamos mais à vontade para trabalhar, mais diariamente. Já temos mais espaço. Vamos recolocar aqui a cadeira. Voltamos a ter a cadeira. No fundo, voltamos a utilizar algumas peças que já existiam. E apenas as enquadramos. Isto serve. Pronto, podemos perfeitamente. Tens aí umas folhinhas, não sei se te fazem falta, porque também pode ser utilizados aqueles cubos. Faz falta? Não. Pronto. Ou seja, para quem trabalha com projetos com mais ligados à parte da arquitetura, pode perfeitamente. Pronto, isto é uma peça, são mais pequeninos, mas no fundo, enrolando vários projetos, podemos utilizar. Esta peça está aqui, mas pode ser movível e pode ser colocada aqui. Este cubo, que também vamos demonstrar, traz também uma pecinha que pode perfeitamente ser colocado na parede. Temos de ter em atenção o peso que nós vamos colocar sobre ele, porque aqui também podíamos construir, como há um bocado, O efeito dos cubos, quer juntos, querem separados. Isto pode crescer, porque lá está, temos modelos de 2, podemos pôr aqui um modelo de 3 e estas duas eventualmente crescer para a nossa parede. Mas para também não estarmos aqui novamente a criar um bocadinho o ambiente anterior, demonstramos assim. Andréia, tens ali uma plantinha muito encostadinha? É suposto nós termos no nosso escritório plantas naturais, artificiais? Eu aconselho vivamente, porque nos dá um ar mais tranquilo, digamos assim. Ou seja, criamos aqui um espaço. Esta estante também acabou por ficar aqui perdida, que o que nós podemos fazer é reutilizá-la de uma outra maneira. Que até podemos dar esse exemplo. Sim. E assim já... Ou seja, vamos desmontá-la e vamos reutilizá-la. Traz no interior várias ranhuras também, que nos permitiu escolher
aqui diferentes alturas em cada uma das prateleiras, mas sim, até podemos retirar alguma se quisermos. Sim, o que é que eu vou fazer? Vou desmontá-la por completo e vamos utilizar estas extremidades, que pode ser eventualmente lá em casa também podemos fazer o mesmo, que é criar aqui também um fundo, um digamos assim, na parede. Por isso, vamos novamente utilizar. Queres que segure? Vamos ver se ela vai. Que eu acho que ela. Queres apertar? Se é melhor assim. Convém guardar sempre as peças porque podemos voltar a utilizá-la como ela era inicialmente. Se calhar vamos encostá-la assim. Esta peça já passa a estar solta. Obrigada. Volta de baixo, Andréia. Está assim. Muito bem, obrigada. Convém termos sempre cuidado para que as peças não nos caiam em cima. Era algo que podíamos ter feito logo inicialmente. Se conseguires colocar, vamos colocar aqui e já vamos ver para que é que vai ser utilizado. É fácil de perceber que conseguimos, podemos e devemos reutilizar sempre tudo aquilo que temos em casa, dar uma nova vida, podemos até pintar, podemos envernizar, neste caso. Sim, sim. Vamos. Vou só. Só dar outra utilização. Descargo de consciência. Para termos um bocadinho mais de espaço de manobra, vamos voltá-la. Agora vou-te pedir. Andréia, neste caso, dependendo do peso que nós íamos aqui colocar, poderíamos até aparafusar. Sim, ou seja, ela poderia também ser utilizada assim. Ou seja, ou num novo espaço, ou digamos que num cantinho que nos sobrasse no mesmo, na mesma divisão. Na mesma divisão. Desculpa. Consegue segurar aí? Sim. Cometo muitas vezes este erro, que é não fazer a pressão devida para o parafuso sair logo, e por isso é que... Como treino. Desistir é a primeira. Ah, isso não. Temos que... E com os erros, claro que vamos aprendendo. Virar ao contrário? Se calhar, podemos. A sua dela já está quase desmontada. Vai esta de primeiro.
aqui. Temos prateleiras também. Sim. Ou seja, isto teria que ser feito antes de nós termos montado todo este cenário, mas como estava ali um bocadinho perdida, nós vamos aproveitá-las agora. Como temos, como já referi, a nossa parede um bocadinho ainda despida, o que é que nós poderíamos utilizar? Ou novamente a parafusar a peça à parede, ou então utilizar uma cola que por acaso não trouxemos, mas teria que ser uma cola de madeira. No fundo, se a nós... ao nosso workshop, quem quiser assistir, vamos também aprender a fixar sem pregos, portanto, é só continuar a acompanhar-nos. Ou seja, como nós não vamos a parafusar, ela vai ficar, digamos, abaixo, mas depois poderíamos jogar com a peça ou a diferentes medidas, ou tudo à mesma altura, mas sempre o mais para cima possível, para termos, digamos aqui, no fundo, um fundo. Convém sempre, antes de aplicar também, confirmarmos como é que queremos o resultado final. Sim, podemos fazer o teste no chão, podemos fazer na própria parede, como é o caso que nós vamos fazer aqui. Como não está colado nem é parafusado, podemos ver as medidas e os distanciamentos que estamos... Se não fosse o caso de termos uma estante que nós desmontamos, também existe diferentes tipos de medidas e ripas, que nós também podemos fazer este efeito. Certo. Até existe umas que são redondas, também dá um efeito bastante engraçado, que aí até podem vir, se tivermos medida suficiente, podem vir do teto. Em vez de estarmos a colar à parede, elas podem ser... Elas, digamos que aqui, nós depois vamos pressioná-las um bocadinho com a secretária e elas já nos vão ficar fixas. Neste caso, sim, basta encostarmos, se calhar, sim, a secretária atrás. A secretária. E já ficamos aqui. Não temos. Vou ir um bocadinho móvel. Acho que é. Porque pode acontecer é que também a parede em casa ou aqui não seja... Neste caso também é só uma simulação, portanto... Pronto. Surgiu a ideia enquanto estávamos já a preparar o workshop. Deixamos fazer sentido. Digamos que vamos fazer assim, se elas nos conseguem. E no fundo já quebrou aqui um bocadinho o espaço que nós tínhamos, digamos que... por reutilizar. Também poderíamos utilizar estas, que no fundo teríamos que iluminar um dos elementos que já existe e poderia perfeitamente ser colocadas estas, que depois também poderia, com uns pequenos ganchinhos, utilizarmos para colocar umas outras peças. Agenda, calendário... Sim, ou até uns pequenos cestinhos, ou seja, isso depois poderia eventualmente criarmos novamente aqui um cenário e como plano também de fundo. De fundo. E no fundo teríamos as peças todas reutilizadas. Se não forem aqui, é como digo, pode ser sempre num outro espaço. Vamos tentar organizar aqui um bocadinho isto. Que nós estamos por agora, estamos a falar desta parede que nós vamos utilizar, que é o que temos, mas ainda vamos aqui falar no nosso espaço ideal. Um bocadinho para dar ideia, quando nós temos mais espaço, qual sim, é o sim, tipo sim, de cenário que conseguimos criar. Agora sim, vamos recolocar o nosso candeeiro. Vamos voltar a movimentar a nossa planta. O candeeiro andareiro. A ideia é que consiga ficar direcionado sempre para a nossa mesa de trabalho, certo? Sim, neste caso nós tínhamos já cá um modelo direcionável. Neste caso, o fio, por acaso, é o suficiente, mas senão utilizaríamos novamente as peças que já tínhamos mencionado. Sim, até porque, entretanto, iríamos precisar, neste caso temos um computador, vamos precisar de o carregar, então podíamos deixar em algum ponto a tomar. O candeeiro de pé é sempre uma peça que é agradável, porque, no fundo, não nos ocupa espaço na secretária, no nosso local de trabalho, e, no fundo, acaba por... o podermos movimentar para
para vários sítios. Isso depois também fica um bocadinho ao cuidado de cada um. Há quem goste de trabalhar com a luz mais direta, há quem goste de utilizar uma luz mais indireta. Aí depois fica um bocadinho a cargo da pessoa. Como se sente mais confortável para usar o espaço. Mais um cenário. E digamos que temos mais um cenário completo para um pequeno espaço. Agora imagina, Andreia. Que no fundo já é um bocadinho maior. Já temos uma secretária bastante razoável, que é o que eu digo, neste momento temos aqueles elementos que ainda nos preenchem o espaço de trabalho, mas que podem depois ser colocados na parede e que nos liberta mais área de trabalho. Eu um bocado falei e a pecinha está aqui. Ou seja, esta pecinha, digamos que é um L, vem juntamente com cada cubo, que no fundo nos vai servir de suporte para colocar na parede. Volto a mencionar que tem que ter cuidado de escolher as buchas mais adequadas para a parede. Os parafusos e o peso. E o peso, sim. Porque por vezes estes elementos são decorativos, conseguem aguentar algum peso, mas também não podemos exceder, porque pode eventualmente ceder, quer a parede, quer a peça. Pronto. Tínhamos uma outra opção de candeeiro. Digamos que é uma peça bastante interessante também. Também não ocupa muito espaço. Também não ocupa muito espaço e que nos acaba por, se quisermos ter novamente o candeeiro de pé na zona onde estava, temos esta e temos diversas situações. Podemos sempre também colocar uma situação suspensa, podemos criar muitas outras opções. Também acabamos por não falar com estes cubos, quer com aquele cubo, nós conseguiríamos ter aqui uma estante ao lado de apoio, na qual conseguiríamos também colocar uns pés e dar todo um novo efeito. Sim, ao nós nosso também espaço. Podemos até pegar, se quiseres, ou podemos montar só os pés. Se calhar podemos só mostrar como é que funciona, é muito fácil. Ou seja, isto é uma caixinha que até traz exatamente identificação. É um conjunto de quatro pés da mesma linha e que no fundo nos pode servir para altear uma peça do chão. Do chão, exatamente. Imaginemos que não queremos ter ali aquela peça e temos algo, outro cavalete igual, que nos dá mais arrumação, até porque é uma peça que dá para elevar. Ela tem mesmo o nome de cavalete de arquiteto. Sim. Que no fundo dá para várias situações, uma situação normal ou para uma profissão mais específica. E também poderíamos jogar num daqueles cubos e colocá-lo no chão, onde o efeito poderíamos. Final seria. Sim, podemos este montar um. No fundo, não o vamos colocar na peça, mas temos o efeito final de como é que fica o pé. Tens aí os parafusinhos, escolha de embalagem. Também estão todos curiosos por perceber a dificuldade que foi colocar esta secretária que temos cá à nossa frente. Foi a bancada mais difícil de nós prepararmos. Isto aqui pode ser que é colchão. Isto aqui. Eu creio que neste caso a única coisa que nós precisamos é de aparafusar por aqui, fazer a ligação. Ou seja, podemos pôr aqui a peça. É só, entretanto, encaixar. Manter os respectivos parafusos deste lado para parafusar o pé e depois por baixo viramos a peça ao contrário e aplicamos os parafusos para segurar ao cubo. Esta peça tem pronto, ou seja, ela pode ser utilizada, nós depois damos a inclinação que quisermos ao pé. Pronto, ela pode ser utilizada assim, como também pode depois gerir o próprio pé é que gira. Andreia, estamos aqui quase na reta final. Como é tão rápido, se calhar, de mostrar este, apesar de ter sido uma trabalheira gigante, ter preparado esta secretária para o nosso espaço ideal. Sim, se calhar vamos só mostrar. Isto voltamos a levar para a nossa. O que é que nós tivemos que fazer? Esta podia ser uma secretária para um espaço de maior dimensão, na verdade.
Sim, ou seja, esta peça aqui, que já referimos a um bocado, que também é um tampo que está solto, que pode ser fixo ou não. Este pé passa para aqui. Ficamos com um tampo um bocadinho mais organizado. E vamos lá. Eu gosto imenso de utilizar peças que sejam bastante práticas e que não sejam, pronto, fixadas à parede. Apesar de eu ter no primeiro escritório, digamos assim, ter realmente aparafusado tudo à parede, eu prefiro peças deste género que são mais amovíveis e a qualquer momento nós podemos redirecioná-las para outro espaço. Aqui, como podemos ver, temos dois tipos de cavaletes completamente diferentes temos uma peça completamente solta, que pode perfeitamente ser uma secretária, se for o caso nós termos um espaço completamente destinado em casa, um quarto extra, e que aí sim pudéssemos criar realmente um escritório devidamente à vontade. Andreia, antes de finalizarmos, não sei se nos queres deixar alguma dica final, alguma coisa que não tenhas conseguido partilhar durante o workshop? Eu julgo que não, pronto. Como tu disseste, qualquer dúvida que possa surgir, também estaremos aqui para responder e espero que tenha sido bastante prático os dois ambientes. Neste caso, três até. Sim, no fundo, três, e que possa ser realmente reaproveitado as ideias e os objetos lá em casa. Então, eu tenho a certeza de que com todas estas ideias e dicas que a Andreia partilhou ao longo do workshop, qualquer um de nós consegue criar o seu escritório em casa. Se ainda assim preferir que seja outra pessoa a fazê-lo, um profissional desta área, como a nossa querida Andreia, temos também ao seu dispor o serviço de assessor de projeto, que é um serviço gratuito, e temos também um serviço de arquiteto online. No caso do arquiteto online, vai-lhe permitir criar e visualizar todos os seus projetos em 2D e em 3D, tudo isto com um apoio especializado e sem ter de sair do conforto da sua casa. Basta que aceda ao nosso site, leroymerlin.pt, clique no marcador que diz serviços, vai encontrar estes e uma série de outros serviços que temos ao seu dispor. Já sabe que este workshop da casa, tal como todos os conteúdos pedagógicos que fizemos ao longo do workshop, estarão disponíveis nas nossas plataformas digitais, no nosso site, no nosso canal de YouTube e na nossa página de Facebook. Entretanto, o que eu vou desafiá-lo agora é que ponha mãos à obra, a que crie o seu próprio escritório. E, Andreia, vou-me despedir de ti. Obrigada pela Obrigada tua eu, presença. Obrigada mais uma vez, e espero que tenham gostado. Obrigada a si, que nos acompanhou desse lado. Obrigada pela sua participação, pelas suas interações, pelos seus comentários. Se, entretanto, nos colocou alguma questão à qual ainda não conseguimos dar resposta, não se preocupe, vamos fazê-lo já de seguida. E já de seguida também vai poder aprender a fixar-se em pregos, como já tínhamos referido que neste cenário seria necessário. Portanto, continue desse lado. Até já!